No vídeo de hoje eu trouxe pra vocês dicas de como viajar com a mala de mão. Quando vocês estiverem assistindo esse vídeo, eu vou estar provavelmente viajando. Não sei em que lugar eu vou estar, mas provavelmente eu vou estar viajando. Então se você quiser acompanhar minha viagem, eu vou deixar meu Instagram aqui embaixo. Mas também vai ter vários vlogs aqui no canal, então se inscreve pra não perder nenhum deles. Eu tive a seguinte missão nessa viagem que eu vou fazer. Eu vou ficar mais ou menos assim uns 10 dias fora, só que 7 dias viajando só com uma mala de mão. Então eu vim aqui hoje dar algumas dicas pra vocês de como fazer a mala, porque são dicas que eu sempre utilizo na hora de fazer a mala e que eu tenho certeza que podem ajudar vocês aí também, que é uma época que tá todo mundo entrando de férias, né? Vocês aproveitam a dica aí pra viajar no carnaval, pra viajar no verão. O mais legal é que eu reuni bastante dicas também pra quem tá viajando no inverno, porque no caso é o que eu estou fazendo. Então eu reuni todas as dicas que eu fiz, também as dicas que eu sempre uso no meu dia a dia, no meu dia a dia, aquelas que viajam, não. As dicas que eu sempre uso na hora de montar minha mala. Então é isso, eu espero muito que vocês gostem desse vídeo. Vamos começar! A primeira coisa que eu faço na hora de arrumar minha mala não é nem tocar na mala, é planejar. Eu pego, sento com uma folhinha de papel e vou ali ver mais ou menos como é que vai ser minha viagem, como é que vai ser a programação. Então eu boto assim, todos os dias que eu vou ficar no lugar, quantos dias eu vou ficar no lugar, quantas vezes eu acho que eu vou trocar de noite. Então de repente, se você tem um evento importante, um casamento, você se programa. E aí eu meio que separo mais ou menos quantas roupas eu vou precisar naquele período. É muito mais fácil eu trocar de roupa quando no verão, porque assim, durante o dia você fica ali de biquíni, e aí ficar com uma roupa mais levinha. De noite você dá uma arrumadinha maior, assim, dependendo do lugar que você esteja. No inverno, não tem tantas substituições assim. Que você muda, o que eu mudo mais ou menos é tipo a maquiagem, batonzinho e tudo mais, sabe? Pra mim, mas se pra você tiver, faz na sua programação. Ah, vou precisar de um look pra dia, um look pra noite. E aí você meio que se programa a quantidade de roupas que você vai ter que usar. Mas aí, isso é uma programação que eu sempre faço também pra minha mala maior. Quando no caso da mala de mão, você vai ter que dá uma enxutadinha nesse negócio aí. Então talvez a minha dica de reaproveitar a roupa e trocar a maquiagem e tal também funcione. E também eu sempre escrevo as coisas que eu mais quero levar. Ah, eu quero usar muito essa blusa, então eu vou lá e boto. Essa blusa eu não posso esquecer, essa calça eu não posso esquecer. Um que você não esquece, dois que você monta mais ou menos as coisas ali de acordo com o que você quer realmente usar, né? Segunda dica é sempre experimentar as peças de roupa. Experimenta as roupas que você tá levando, porque às vezes, por mais que pareça essa que vai ficar legal, pode ser que não fique. Pode ser que você esteja de TPM no dia que você esteja viajando e aí nada vai ficar legal. Então quando você já tem a ideia da roupa na cabeça, é muito mais fácil, é muito mais fácil de se programar. E às vezes, além de experimentar, eu fotografo o look, deixo ele lá no meu celular. Aí você fala assim, ah, mas eu tinha colocado com qual blusa? Tá lá a foto, então é uma dica também que ajuda bastante. E aí já vem a terceira dica, que é sempre levar peças, roupas básicas. Tenta colocar o máximo de roupas básicas possíveis e mesmo jeito, experimenta, porque às vezes tem uma peça que não é básica e você acha que vai ficar incrível com aquela sua blusa preta e não rola. Tenta misturar alguns elementos assim, legais, alguns elementos tendência, mas também levar bastante peça básica, porque isso vai te ajudar muito. Se você estiver viajando pro inverno, tenta montar um look assim, por exemplo, todo preto, um look preto com cinza, porque aí você coloca qualquer coisa por cima e qualquer coisa vai ficar legal. E você escolhe assim, o casaco maior que você tem pra ir no corpo, ou se tiver faltando espaço, você coloca tudo no corpo mesmo, chega lá, você se vira e é isso aí. Essa é a dica da vida, gente. Preciso ser sincera com vocês. Na hora de você montar os seus looks, se você é uma pessoa que é uma centopeia e ama sapatos, amiga, você vai precisar desapegar. Desapega, porque não dá pra viajar com uma mala de mão e levar muito sapato, porque sapato ocupa muito, muito, muito lugar. Então assim, escolhe um sapato se você estiver viajando no inverno. O máximo são dois sapatos, um no pé e um na mala. Que a menos que você seja assim, tipo, sei lá, Camila Coutinho, Tássia Naves, você não vai ter grandes eventos de noite. A menos que você esteja realmente indo, por exemplo, pro um casamento, aí é importante você levar um sapato, uma coisa assim mais de noite. A minha quarta dica é uma dica que vale não só pra mala de mão, mas pra todas as malas, é separar tudo em necessaire. Gente, isso ajuda a vida num nível, porque assim, você não vai ficar caçando, as coisas não vão ficar aqui espalhadas. Quanto mais espalhadas
espalhadas as coisas estão, mais volume ocupa, porque, né, ocupa mais volume, físicos expliquem. Então eu separo tudo. Bolsinha de cabo de coisinhas que eu uso, por exemplo, pra internet. Outra bolsinha, produtos de pele. Então eu vou separando tudo o necessaire. E aí quando eu chego no destino da minha viagem, eu já sei todas as coisas que estão ali. E também não fica tanta bagunça na mala, né? E dica pra você que, como eu, é viciado em beleza, é aproveitar e abusar das miniaturas. Miniatura e também amostra grátis. Por exemplo, eu tô levando essas miniaturas aqui de shampoo e condicionador. Mas se você não tiver miniatura de shampoo e condicionador, tem várias farmácias que vendem frasquinhos pequenininhos, sabe? Vende em farmácia, eu já vi vendendo na Renner, enfim. Em vários lugares você consegue achar que é uma embalagem assim, que é miniatura, só que ela é transparente. Você pode colocar o seu produto de rosto, que às vezes você comprou grandão, e quer levar o pequenininho. Por exemplo, perfume. É muito legal se você tiver aqueles negocinhos também de miniatura, de levar o perfume. Se você também tiver amostra grátis, mara, leva a sua amostra grátis. Mas se você não tiver, escolhe o menor perfume que você tem. E uma coisa que eu acho super legal de fazer, que vende em vários lugares, eu sempre faço, é pra não colocar, por exemplo, um perfume numa necessaire. Então eu gosto de fazer isso. Eu embolo o meu perfume dentro de um plástico bolha, e aí eu consigo levar ele na mala de mão tranquilo. Importante dizer que viagem internacional você só pode levar até 100ml na mala de mão. Então por isso que é super importante ter minha miniatura. Um, que não vai ocupar espaço. Dois, que também você não vai ser barrada ter seus produtos jogados fora, porque, né, deve ser uma dor no coração que eu não gosto nem de imaginar. Depois, se vocês quiserem, eu posso fazer um vídeo mais detalhado falando sobre produtos de beleza, sobre a necessaire, mas a necessaire é a mais básica possível. Se você é como eu sou, de tipo, ah, mas eu não sei qual batom eu vou querer usar nesse dia. Gente, vocês não vão conseguir viajar com a mala de mão. E o mais importante de viajar com a mala de mão é que você paga muito mais barato normalmente, né? Então, pra economizar o nosso dinheiro, vamos ser pessoas mais desapegadas. Essa é a palavra. Escolhe produtos que você realmente gosta, não dá louca, não faz, ai, mas eu quero testar essa sombra na viagem. Não faz isso. E tem algumas coisinhas que a gente também não pode deixar de esquecer. Por exemplo, secador de cabelo você vai levar? Não. Procura saber primeiro se tem no hotel que você vai. Se não tiver, aí você tenta colocar ele na mala de mão. Se tiver no secador do hotel, assim, normalmente secador do hotel não é uma coisa maravilhosa, mas dá pra quebrar um galho. No final de tudo isso, depois que eu montei minha mala, eu vou lá e vejo no meu planejamento se tudo que eu queria que tivesse estava. E eu também sempre faço uma listinha de coisas que eu não posso esquecer, pra ver se eu tô lembrando de todas essas coisas. Porque, assim, maquiagem é meio difícil da gente esquecer. Mas chinelo, escova de dente, pijama, é uma coisa que normalmente eu esqueço, né? Faço um checkzinho na lista e é incrível, gente. Sempre dá certo. Pessoal, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, que consigam aproveitar as dicas aí pra viajar, pra curtir. Não esquece de me seguir lá no Instagram, que eu tô postando várias fotinhas da viagem. Também deixe seu like aqui nesse vídeo se você gosta de vídeos de mala, de viagens e tudo mais. E também, se vocês quiserem um vídeo falando sobre necessaire compacta pra viajar, deixa aqui embaixo nos comentários que eu vou amar fazer. E é isso, a gente se vê no próximo vídeo. Até lá!